Boa tarde. O meu nome é Figueira Cid e acabaram de assistir a um excerto de um texto que, aliás, é um longo poema que se chama Da Lenta Corrupção das Almas ao Cair da Noite, de um dramaturgo contemporâneo, Jean-Pierre Siméon. Este texto fala-nos da vida, fala-nos da forma de estar na vida, fala-nos de algumas normas que nos tentam impor, falam-nos do amor, falam-nos do respeito pelos novos e, naturalmente, também pelos velhos. Foi uma produção da Bruxa Teatro que fiz em 2018, inspirando-me na figura de um sem-abrigo de Évora, o Beato Salú, o filósofo. Eu trabalho como diretor artístico, como encenador e também ator, claro. Na Bruxa Teatro, que é uma companhia, um projeto em Évora, e que, à semelhança, e isto já é quase um clichê de tantas outras estruturas, temos sido elegíveis nos últimos dois concursos, mas estamos sem financiamento. Não fosse, e isto é importante dizê-lo neste momento, não fosse a autarquia apoiar a Bruxa, e já estaríamos de portas fechadas, muito certamente. É uma realidade muito triste, mas a verdade é que ela está a afetar e tem afetado de uma forma cada vez mais gradual, e agora com a pandemia pior, as estruturas mais fracas, ou pelo menos as estruturas mais com menores recursos, que é o caso da Bruxa, e enfim, tantas outras por esse país fora, que não têm condições mínimas para funcionar e para levar o teatro às zonas onde tem a sua área específica de atuação. Eu espero que tenham gostado do vídeo. Estava um bocadinho nervoso e um pouco confiante que, tendo eu já feito, as coisas saíam bem, não saíram tão bem como isso. Mas enfim, é um texto muito bonito que terei todo o gosto, como é óbvio, em enviar-vos se alguém mandou pedir. Com todo o gosto. Fico à espera dos vossos comentários, das vossas perguntas, enfim, o que for. Pois. Eu tive alguma dificuldade em encontrar um texto português que pudesse, para esta ocasião, ser interessante. E então, presumi que o melhor talvez fosse encontrar textos que nós já tivéssemos produzido. E os nossos textos oscilam sempre, são, na maior parte dos casos, à exceção de três ou quatro, são sempre de autores franceses ou ingleses. E pareceu-me que neste momento era mais importante um texto assim, com esta acutilância e com esta raiva e com esta força, digamos assim, de lutar e de contestar, que qualquer outro que pudéssemos porventura encontrar e que não encontrávamos. E claro, enfim, depois com a vantagem de já o termos feito, portanto já o tínhamos construído, já sabíamos o que era e tornava-se muito mais simples mostrá-lo. Apesar de agora, depois de ter visto o vídeo, ter reconhecido que é um pouco longo, mas enfim, um espetáculo aguentava-se, um espetáculo era maior, mas assim, uma realização vídeo e com o som um pouco menos bom em termos de qualidade, mas enfim, esta foi a razão porque escolhemos um texto francês e não um texto português. Uf, o que urge mudar? Para já, mudar, eu acho que é para mudar tudo. Ou pelo menos uma boa parte. E a começar pelos direitos dos trabalhadores no âmbito do Código de Trabalho, dos trabalhadores das artes. Estão completamente desprotegidos, precários, sem qualquer fonte de financiamento em momentos em que não trabalham. Isso é a primeiríssima medida que devia ser tomada. Depois haveria que mudar os concursos,
a forma como são feitos, e dar, sobretudo, para que toda a gente possa, ou pelo menos as estruturas que são elegíveis, que possam ser e continuar a sua atividade, que os plafons que são atribuídos para a DG Artes e para os concursos de apoio às artes sejam francamente, francamente superiores do que estão a ser neste momento. Mas tenho algum receio que tudo isso, que todas as manifestações que estão a ser feitas neste momento, e bem, que com uma ministra, com um governo que neste momento está, e veja-se o que está a acontecer com a pandemia, com os apoios aos indivíduos e às entidades, é mínimo. Eu tenho algum receio que apesar de todas as medidas que a ministra tem nos órgãos de comunicação anunciado, que seja apenas uma forma de tapar o sol com a peneira. Não tenho grandes convicções de que possa, no futuro muito próximo, alguma coisa se altere, mas isso enfim, sou um pouco pessimista. Eu estou a olhar para as perguntas que me estão a ser colocadas. O Ricardo Gonçalves está a perguntar. Ainda não vi a pergunta, mas está a surgir. Ah, uma boa pergunta é essa. Obrigado. Pois, apesar do financiamento não existir por parte da AG Artes, dizia eu que a Câmara tem apoiado e tem desejado que a Bruxa Teatro continue a funcionar. Nessa medida, e apesar da pandemia, vamos começar, já começámos, de resto, há 3 dias, com um novo espetáculo que se chama A Curiosidade dos Anjos, de François Cervantes. Mais um francês, eu sou um pouco francófono, quer dizer. François Cervantes é um texto sobre palhaços. É a primeira vez que abordamos na Bruxa Teatro esta estética do palhaço. Não é o palhaço do circo, é o palhaço do teatro. Portanto, é um texto escrito de 50 minutos, sensivelmente, e que começámos há 3 ou 4 dias, e que vamos estrear ao ar livre, num antigo matadouro em Évora, por volta de 2 de agosto, e que depois faremos 6 ou 7 representações, para retomar depois em setembro, ao mesmo tempo que começamos um novo espetáculo, que se chama Schitt's, de um israelita, Hanok Levani. Estas são as duas produções que estavam previstas e que já deviam ter começado mais cedo, mas infelizmente não pudemos por razões do Covid-19. Mas enfim, estamos com alguma esperança que as coisas se recomponham, pelo menos o público, apesar disso, possa, sendo este primeiro ao ar livre, possa, com as medidas de precaução, possa voltar às salas. Eu queria agradecer-vos a vossa presença e a vossa participação e as perguntas que colocaram. Foi um prazer estar convosco, foi um prazer estar com a Gerador e com a Margarida, que me endereçou o convite. Obrigado.